Aqui, ali é o MASP, ó. Aqui, tô atravessando a Paulista, como vocês podem notar. Eu não acredito que você tá gravando. Tô gravando agora. Tô gravando o MASP. Esse é o MASP. Derruba minha máquina, não vou gostar. Aqui a Paulista com seus edifícios. Não fique nervosa. Parque Trianon.